O interessante é que esse barulho, ele não era só quando passava em buraco, mas quando passava em buraco o barulho era maior. E ele era bem mais alto quando o carro estava frio, né? Por incrível que pareça, quando o carro estava frio, com a temperatura mais fria, né? Quando eu pegava ele de manhã, tirava ele da garagem, o barulho era bem maior. No decorrer do dia, eu andando com o carro, o barulho praticamente desaparecia, né? E assim, como o carro estava na garantia, o que imediato eu fiz? Eu fui na concessionária onde eu comprei ele, né? E conversei com o vendedor que me atendeu, né? Me atendeu super bem, né? Pós-compra deles é muito bom. Conversou comigo, falou que não tinha problema nenhum, que eles iriam, né? No caso, resolver o problema, né? Não só estava no contrato garantia de caixa e motor, mas a gente sabe, né, que lá no fundo eles têm que arcar com qualquer prejuízo que venha aparecer nesse veículo durante esses 3 meses, né? É óbvio, né? Mas enfim, não tirando essa questão aí, ele levou o carro em 2 oficinas duas oficinas deles, né, que fazem manutenção nos veículos deles, né? A primeira, o rapaz falou que era uma peça que ligava o motor. Eu não sou mecânico, eu não vou saber dizer qual peça que era, né? Mas ele explicou a peça. Porém, o outro mecânico da outra loja, né? Da outra loja que eles lá têm parceria, falou que o problema já era outra peça, né? Que era outra coisa. Não tinha nada a ver com aquela peça que o rapaz falou que seria. E o detalhe, eles nem desmontaram o amortecedor para poder olhar, né? Começou errado já aí, né? Eles deveriam ter pelo menos desmontado a parte da suspensão, né? Como o barulho era do lado direito, ter desmontado ali para poder ver se tinha alguma bucha, alguma peça, né? Enfim, não desmontaram, apenas olharam, andaram com o carro, só de escutar o barulho e falaram, é essa peça que está estragada. Só que como o dono lá da loja também é um cara já velho de guerra, ele falou, não, eu vou levar em outra pessoa para poder ver, porque, né? Aí nisso que ele levou, o outro também fez a mesma coisa, andou com o carro, falou, o problema está nessa peça. 2 peças diferentes. Aí o dono falou assim, Romário, vou fazer o seguinte, leva no seu mecânico de confiança para ele poder olhar, porque eu não estou sentindo confiança nesses 2 mecânicos meus. Foi o que eu fiz, levei no mecânico meu de confiança. Por incrível que pareça, o meu mecânico de confiança falou que é outra peça também, que não tinha nada a ver com as outras 2. Aí eu fiquei cismado, eu falei, caramba, 3 mecânicos, não é possível, né? O que eu fiz? Levei no outro mecânico meu de confiança também, que era especializado em amortecedores e nessa parte de suspensão. Ele mexia só com isso. Levei, o cara olhou, verificou e achou os defeitos, né? Primeiro ele falou que poderia ser, né, a ponteira, né? A ponteira do lado direito, né? Depois que ele viu que a ponteira estava balançando, né? Eu vou até colocar um videozinho aí. Olha o videozinho para vocês verem da ponteira, como é que ela tava. E esses 2 mecânicos anteriores, né, os 3 na verdade, né, não tinha nem visto essa ponteira do jeito que ela tava. Olha aí para você ver o vídeo aí. Viram aí? Então, tipo assim, é mecânico cachorro, mecânico que só quer ganhar dinheiro, né? Esses 3 mecânicos que eu fui anteriormente. Porque, cara, se esse barulho aí, se você, né? Eu que não sou mecânico, quando o cara levantou o carro, que ele falou, olha essa peça aqui. Eu balancei, porra, a peça tava igual a escola de samba, entendeu? Então, assim, ele já condenou essa peça, essa ponteira do lado direito. Depois ele falou também que tinha que trocar o braço axial também do lado direito, né? Que é um conjunto aí, né? E ele falou que a bieleta também, ela tava balançando, era bom trocar também. Como o carro tava na garantia, o dono me deu autorização para poder trocar. Eu falei, não, troca também, já que tá ruim eu vou aproveitar e vou trocar. Trocou, só que ele falou o seguinte, esse barulho, essa bateção pode ter vindo daqui, só que o barulho desse ringido, porque ele batia e ringia, entendeu? Então ele falou, esse ringido já pode ser outra coisa, mas vamos trocar essas peças primeiro para você não gastar dinheiro. Se o barulho continuar, a gente vai ver em cima da outra peça, que ele falou assim que era o coxim superior
do amortecedor do lado direito. Ele falou que poderia ser essa peça. Trocamos essas 3 peças, a ponteira, a bieleta e o braço axial. Parou de bater, mas continuou ringindo, mas só de manhã, quando eu ligava o carro, entendeu? No decorrer do dia, quando o carro esquentava, não ringia nada, nem parecia que o carro não tinha nada. Ele falou, ó, coxim, eu vou desmontar, né, para poder ver, para ter certeza, mas olhando aqui ele já falou, só olhando ele falou que já poderia ser o coxim. Levou, desmontou e realmente era o coxim. O coxim tava folgado, então esse que fazia o ringido era esse coxim, né? E fazia um pouco de barulho também, mas era muito pouco. Eu vou colocar o videozinho para vocês verem aí do coxim, do bom e do que tava no carro, né? O ruim e do novo, né? O que trocou, para vocês verem. Dá uma olhadinha aí para vocês verem. Viram aí? Então, tipo assim, o problema foi solucionado, né? Como vocês podem ver, tô aqui andando com o carro aqui. O problema foi solucionado, graças a Deus, depois de muita dor de cabeça, né? Que a gente começa a ficar preocupado, né? Porque uma peça simples, né? Uma peça simples, né? Com valor pra loja, né? Que comprou, né? Porque como foi eles que compraram, eu só fui retirar a peça. Para eles, eu vi a nota do coxim, que foi o que eu comprei por último, né? Que eles me entregaram por último. Tava R$130, saiu para eles, né? Eu não sei dizer a marca, né? Mas saiu por R$130 o coxim. A primeira nota, que foi da ponteira, das 2 bieletas e do braço axial, saiu por 230, né? Então aí, né, eu sou meio ruim de cabeça, mas aí ficou por alto aí, então 230 com mais 360 reais. Então assim, um valor, né, um valor até baixo pela categoria do carro, eu achei, né? E pela dor de cabeça que tava me dando, né? E pela preocupação também, porque quando você vai no mecânico, ele fala uma coisa, você vai no outro, fala outra coisa, aí você já começa a pensar, porra, bicho, caraca, entendeu? Então assim, graças a Deus que esse último mecânico meu, conseguiu resolver o problema. Então assim, é um conselho também, é você não cair na pilha de qualquer mecânico. Às vezes o mecânico só olha o carro, igual esses 3 que eu fui. Porra, o cara olha o carro, né, anda com o carro, vê que tá acontecendo barulho, mas o cara tem preguiça de desmontar, porque teve que desmontar o amortecedor, teve que desmontar a churrasqueira, ele desmontou a churrasqueira para poder tirar com mais facilidade, o coxim, entendeu? Então assim, é trabalho que certos mecânicos não querem fazer, eles querem só ganhar, eles só querem mamão com açúcar, entendeu? Então é um conselho que eu te dou, né, que às vezes um fala uma coisa, o outro fala outra coisa, é bom você levar em mais mecânicos, né, de preferência de sua confiança. Mas graças a Deus o problema foi solucionado, tá aí, espero ter ajudado.